Pessoal, aqui nós vamos cortar as partes menores do quadro, né? Dobrar as pontas, depois tá soldando a parte e fazendo o restante do quadro. Então, só essa moldura aí, serão dois quadros, um embaixo com metalon na chapa 18 e um na de cima na chapa 20. Pessoal, este bagageiro nosso vai ser para colocar a placa solar e os reservatórios de água do chuveiro. Nós estamos fazendo ele com chapa de 18 a parte de baixo e 20 a parte de cima e um metalon 30-20. Você que não é inscrito em nosso canal, está nos assistindo agora, está gostando? Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva em nosso canal. Pessoal, nós também temos o Instagram da Kombi, que é Kombi Casal Estradeiro. Lá você pode nos acompanhar em tempo real.